Atenção, mobilização nível 4. Local, Torre Fisk. Fisk? Na Torre Fisk. Unidades a postos. Mandado a caminho. Já pegou ele? Não. Estamos na Torre Fisk, aguardando o mandado. Posso participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras dele estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar. Tô chegando. Executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim, desculpa, sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Parece que a Yuri chegou à cavalaria. Mande o caminhão. Prontos para a dose fresquinha de sofrimento diário? Ficou aviso, minha mão tá mais pesada hoje. Desistiria assim.
Então eu vou... Pode ir. Aí. É hoje, filho. Lá vai. Cobre caminho, me sigam! Sai daqui, Spider, a gente dá conta! Lamento informar, mas não é o que parece, amigão! O que o Spider-Man está fazendo aqui? Ele vai desaparecer! Valeu pela confiança, galera! Isso sim é um ambiente de trabalho hostil. Vamos, é só um cara. Fiquem longe daquela coisa. Ele está reduzindo nossos números. Você mereceu. Isso vai te deixar. Desativaram os elevadores pelas escadas. Eu prefiro algo mais direto. Spider-Man, situação. Indo para os andares de cima, torcendo para não ativarem os elevadores. Estão atacando os helicópteros. Parece que o Fisk tem homens armados em cada andar. Tá desesperado. E tá atacando com tudo que tem. Preciso encontrar ele e acabar com isso. Ainda não. Acabamos de pegar uma conversa. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender eles de vez. Beleza, vou para a sala do servidor. Ligação da May. Melhor atender. Tá. Oi, tia May. Que barulho todo é esse? Tô vendo um filme de super-herói. E aí? Só queria confirmar se o jantar de amanhã está de pé. Com certeza. Olha só, eu preciso ir. Tá bom. Te amo. Também te amo. Segurem ele pra não ficar pulando por aí. Ninguém mexe com o Kingpin, fica vivo. Acham mesmo que isso acaba bem pra vocês? Tenho que achar a sala do servidor antes que não sobem provas. Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. É melhor entrar de forma sorrateira. Achei. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Rápido, o chefe quer tudo apagado. Não dá pra excluir mais rápido. Não é tão bonitinho quando eles estão distraídos. Estamos saindo. Quase lá. Só mais um minuto ou dois. Você acha que os policiais sabem onde estamos? Esquece. É da assistência técnica. Esqueci minha senha. Spider-Man! Ele não pode chegar perto do terminal. Aviso. Exclusão total iminente. Achava que os caras tinham ido mesmo. Tenho que acessar o terminal antes que tudo suma. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Ah, esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor? Que covardia. Até pra você. Falou o cara desesperado pra excluir o histórico.
Depois de todos esses anos, você continua uma criança ignorante. Verdade, mas faz parte do meu charme, né? Maldito! Derrubem essa porta agora! Passem por ele! Destruam tudo! Olha a sua volta! Eu fiz isso! Você já fez algo que realmente importasse? Bom, teve uma vez que eu peguei um chefão do crime arrogante e gordinho antes do café. Sem mim, a escória que mantém o subcontrole ficará livre. E isso será sua culpa. Foi uma longa jornada, Fisk. Tô quase triste por ver isso acabar. É apenas um começo. Bom, se prepara pro evento principal. Yuri, uma explosão. Eu vi. O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão antibombas. Vou garantir que ninguém fique no caminho. Vou me abater! Tem chance, camarada! Acho que são todos. Tudo limpo. Suba. Oi, pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Nós procuramos as bombas. Pessoal, se afaste! Evacuem o prédio! Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os feridos, tá bom? Vai, vai, vai! Beleza, Willy. Tô chegando. Spider-Man, é a Yuri. Tá tudo bem, capitão? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem segui se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo. Droga. Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido! Estamos tentando. Cuidado! Tomara que tenha um plano de saúde. Acabou com você. Mais mísseis? É um pouco exagerado, não acha? Fiquem longe daquela coisa. Desiste agora e eu pego leve. Ué, é o Dia Nacional do Míssil ou sei lá? Opa! O esquadrão antibombas passou por isso. Calma, gente! Tem pra todo mundo! Prova de bala! Nossa! Como ele fez isso? Pega ele! Essa área tá limpa. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Tomara que estejam bem. Vocês estão bem? Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Tá indo, chefe. Thank you.
Então eu fiz que tinha vocês na coleira o tempo todo? Certo, agora essa imagem não sai da cabeça. Então o plano de vocês não deu certo. Que tal o plano B? Levar uma surra. Ele não pode entrar no escritório. Reto bala nele. Oi, Yuri. Os caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do William. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele. Agora. Com prazer. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. Prepare o helicóptero. Vai ser rápido. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. Não é pra mim? Não precisava. Preciso de uma abertura. Tá recarregando. Tá, agora! Como isso é possível? Que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você! Pode vir com tudo! Isso me deu abertura. Você vai morrer com o projeto que sempre foi. Pode vir com tudo. Você é o grande erro dessa cidade. Ah, eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. Saquem ele! Aqui não é o seu lugar, garoto. Dessa vez não. Idiota! Vocês são treinados. Não quero isso com você. Não! Eu posso me cuidar sozinho. Sai da frente! Imbecis! Ah!
gente se beija agora? Finalmente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta! O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Talvez tirar umas férias.